A paz do Senhor Jesus está no ar. Mais um programa Eu Transpiro Adoração para a glória de Deus. E é com muita alegria no nosso coração que estamos começando mais um programa aqui hoje. Segunda-feira tivemos um especial, né? Gerando Adoração. Nossa querida pastora Raquel Santiago, que agora está no hospital, com o nosso querido José Noah nos colos dela e de todo mundo que estão lá babando. Eu estava lá até hoje de manhã, né? Mas tive que vir aqui para entregarmos a Deus a nossa adoração, a nossa oferta em agradecimento também. Um beijo, minha irmã, que Deus te abençoe. Não dá para acreditar que já é o terceiro, né? E ela continua ainda, parece que é o primeiro, gente. Né, amor? Um beijo, meu amorzinho. O caçula, por enquanto, é o caçula, não é, amor? Também? Por enquanto é o caçula da família. José Noah. Deus abençoe. E que você cresça nos caminhos de Deus. Um dia você vai ver e ouvir a tia falando isso aqui, tá bom? Estamos muito felizes com o seu nascimento. E que o Senhor Jesus te conduza sempre na presença dEle. Um beijo, minha irmã. Um beijo aos meus pais, que já estão no Rio de Janeiro para a grande concentração amanhã. E hoje, segunda-feira, tivemos, né, o Gerando Adoração. E muitos dos os finalistas estiveram aqui, só que faltou uma pessoa. Uma pessoa que, inclusive, eu apadrinhei ali naquele lugar. E que eu acredito que Deus preparou, né? Eu não sei se ela gosta de cantar mais que os outros, mas hoje ela vai cantar mais do que os outros, né? Aqui hoje. Eu não sei se ela fez de propósito também, tá? Ah, eu não posso ir segunda, tal, não sei o quê. Mas aí, hoje aqui a gente vai cantar juntas para a glória de Deus. E que o Espírito Santo do Senhor possa tocar no seu coração, porque Ele já se faz presente aqui nessa casa, e que haja salvação na sua casa. O Espírito Santo, Ele não quer só resolver os seus problemas, Ele não quer só te curar, Ele não quer só tirar o seu filho das drogas. Ele quer principalmente te salvar, e que haja salvação na sua casa aí. E que você receba também todas as bênçãos do Senhor Jesus para a sua vida, para a vida da sua família. E vamos louvar a Deus, que o Espírito Santo de Deus possa te tocar a partir desse momento. E que você esqueça tudo aquilo que aflige, que te aperta o coração. Pode vir. Vem pra cá, minha linda, Rayssa. Vamos louvar a Deus. Viemos aqui para adorar, estamos aqui para buscar o Espírito Santo. Ele é o nosso intercessor, nosso consolador. Espírito amado, que honra é sentir o teu fluir. Santo, seja bem-vindo entre nós, a tua igreja reunida para o adorar. Tens liberdade de Deus e passeia entre nós, Espírito amado de Deus. Seja bem-vindo entre nós. Rayssa, louva o nome do Senhor Jesus. Viemos aqui para adorar, estamos aqui para buscar o Espírito Santo. Ele é o nosso intercessor, nosso consolador, Espírito amado. Sentir o teu fluir. Vem, Espírito amado, sobre nós. Espírito Santo, seja bem-vindo entre nós, a sua igreja reunida. Deus! É isso, gente. Pode ir. Deus abençoe. Você sabe essa também? Sabe? Então vamos cantar tudo, gente. Vamos lá. Continua louvando o nome do Senhor Jesus. Só Ele é digno de toda honra, toda glória, toda adoração. Só Ele é merecedor da sua humilhação. Bem mais que as forças, poder e reis, e a natureza e tudo que se fez, bem mais que tudo criado por tuas mãos, Deus, tu és o início, o meio e fim, bem mais que os mares, bem mais que o sol e as maravilhas que o mundo conheceu, e as riquezas, tesouros dessa terra. Nem sei. O Senhor Jesus, ele é tão maravilhoso que, mesmo sabendo quantas vezes a gente o rejeitaria em vida, mesmo sabendo quantas vezes a gente errar até se acertar com ele, mesmo a nossa carne e a nossa habilidade seja quase sempre o erro, ele consegue nos amar mesmo assim. Mesmo a gente tentando, às vezes, fazer o certo e errando mais uma vez, ele se encontra de braços abertos para nos receber, para nos perdoar. Mesmo você já tendo falado para ele assim: me aceita mais uma vez, Senhor Jesus, é a última vez que eu vou errar. Ele já sabe se você vai errar ou não, e mesmo assim ele te dá mais uma chance. Ele não te dá só mais uma oportunidade hoje de poder enxergar e ver um programa feito com muito carinho, aparentemente cheio de muitos defeitos, ou pessoas cheias de defeitos. Ele te dá muito mais do que a oportunidade de ouvir, porque muitos ainda não podem ouvir. Hoje ele te dá a oportunidade de, dessa vez, você se entregar de fato e de verdade e não voltar mais aos mesmos erros. Ele te dá a oportunidade de não só te salvar, mas de cuidar de você, de sarar as suas feridas. Ele te dá a oportunidade de se entregar na presença dele e perceber que ali é o melhor lugar para você estar. E esse lugar, ele está aqui, ele está aí com você. A presença de Deus está em todos os lugares. E ela pode, neste momento, te curar, te restaurar, te abrigar. Ela pode te consolar, mas principalmente te salvar. Esse é o nosso recado hoje. Eu transpiro adoração para a sua vida. Que não seja mais um programa, que não seja mais um jeito de você reunir aí os seus amigos. Eu não sei como é que você está nos assistindo neste momento, mas o Senhor Jesus, ele quer te salvar. Então vamos nos derramar nos braços de Deus. Eu vou deixar a Rayssa cantar para vocês e vou ficar ali só recebendo, bem gostoso de Deus, porque ele é maravilhoso. E basta você o aceitar, e o receber também, para que Ele possa transformar a sua vida, transformar a sua casa e mudar de uma vez por todas os seus caminhos. Seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou. O seu amor perfeito sempre esteve repousando em mim. Oh, e se eu passar pelo vale, acharei conforto. Pois eu sei que és aquele que me guardas, me guardas. Em teus braços é o meu descanso, em teus braços é isso, você está seguro. Seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou. Ele nunca te deixou. E o seu amor perfeito sempre esteve repousando. em suas mãos e seu passar pelo vale acharei conforto em teu amor, pois eu sei que tudo parece perdido, eu descanso em seu amor, Senhor. Amém, glória a Deus. Meu Deus, eu não estava nem esperando. Eu ia perguntar o que estava acontecendo aqui com vocês, que, né? Eu ia dizer que eu não sei, mas eu sei sim. A presença do nosso santo e glorioso Deus. Falar do Dia das Crianças. Dia 12 de outubro, temos uma festinha muito especial para vocês, às 13h30. Certo? Então, esperamos todos vocês com a criançada para louvar, aprender mais sobre Jesus e, principalmente, aproveitar esse dia na presença de Deus, que eu tenho certeza que é o melhor dia que elas vão ter, porque na casa do Senhor Jesus, brincando, louvando, aprendendo mais sobre aquele Criador de tudo, de todas as coisas, e sendo a base da vida delas, com certeza vai ser muito proveitoso. Então, papais, mamães, titias, todo mundo reúne a criançada e tragam elas dia 12 de outubro, às 13h30, tá bom? Esperamos todos vocês e, além de tudo isso, aprender mais sobre Deus e ficar felizes na presença dele, cantar muito comigo. Vocês vão ter a oportunidade de ganhar um presentinho, receber prêmios, né? Através do sorteio. Então, não são todos que vão receber, mas aqueles sorteados, então, vocês vão chegar, receber um número, uma pulseirinha, e no final a gente vai sortear muito brinquedo, mas é muito mesmo. Então, vocês não podem perder a oportunidade de estar aqui e comer muitas coisas boas. Muitos doces, Daniele. Muitos cachorro-quente, Chocô. Muita coisa boa. Então, esperamos todos vocês, tá bom? E vocês também podem fazer as suas doações para esse dia lindo, adquirindo uma camiseta do Dia das Crianças. Vocês encontram nas nossas sedes de Santo Amaro e do Brás, tá bom? Vocês que querem ofertar para esse dia, fiquem à vontade para abençoar a criançada, para a gente poder comprar mais coisas, mais brinquedos, mais coisas gostosas de comer, muito algodão doce, que eu espero que tenha para mim, e maçã do amor, sem caramelo, só aquela vermelhinha, tá? Por favor. Oi? Maçã do amor, sim. E algodão doce, sim. Bom, gente, troquei a fichinha aqui. Vamos cantar mais, louvar o nome do Senhor Jesus. Eu vou continuar aqui com a minha linda. Um prazer ter você aqui. Eu espero que você tenha algum telefone para contato, se você quer levar essa princesa na sua igreja. Abençoada, canta demais, presença de Deus. Olha, vocês estão perdendo tempo, hein? Tem um contato aí para a gente colocar ali? é Rio de Janeiro. Instagram, pode ser pelo Instagram? Chama ela no direct do Instagram. Deixa eu ler. Você sabe aí? Quer falar? Pode falar. Arroba eu, Rayssa Barros. Me sigam lá, gente. Mandem direct. Tamo junto. Eu já contratei ela hoje aqui, né? Pra vir louvar aqui na Eu Transpiro Adoração. E vocês, se não contratarem, estão perdendo tempo, porque ela é abençoadíssima, gente. Apesar dessa voz muito incrível. Então, fica aí o convite. Eu, Rayssa Barros, né? No, com Y. No, dá pra colocar aí? Vai colocar já já. E vocês vão ver aí a nota. Chama ela no direct, fala: eu te quero aqui na minha igreja. Como é que eu faço? E leva ela pra cantar aí, tá bom? Vamos cantar mais? Vamos lá, amor? Oh! Santa, em breve eu também verei, e lá estarei, e eu também verei a sala do trono, onde o Espírito Santo me conduzirá. Santo, Santo dos Santos, e lá estarei diante da face do meu Rei, e para sempre cantarei: Hosana ao Rei dos Reis, ao Rei dos Reis. Eu cantarei. Vão ver a cidade santa, em breve eu também verei, e lá estarei, e eu também verei a sala do trono, onde o Espírito Santo me conduzirá. Eu vou entrar na querubins irei cantar. Deus, tu és santo, santo dos santos. E lá estarei diante da face do meu rei, e para sempre cantarei hosana ao rei dos reis, ao rei dos reis. Lá? Ah, gente. É, eu tô querendo cantar mais. Vamos baixar para sol. Nos teus braços eu quero descansar, correndo irei pra te abraçar, meu Pai. Tu és a minha herança, meu Pai, razão da minha vida, meu Pai. Tudo que eu preciso está em Ti. Eu quero estar na casa do Pai, comer em Tua mesa, meu Pai. Tudo que eu sou é para Ti. Eu vivo só para Ti. em ti. Somente em ti. Eu quero estar na casa do Pai, comendo em tua mesa, meu Pai. É tudo que eu sou. Agora a gente passou um pouquinho, né? Temos VT? Temos? Essa aí deixa para a próxima, tá? Não? Vocês querem tocar? Então vem. Agradecer sua presença aqui. Pode continuar ali, do meu ladinho, tá bom? Fala no microfone, mulher. Eu agradeço, de verdade. Foi um presente... Foi lindo. Do GS e de Deus te conhecer. E para mim tem sido abençoador. Estar aqui é abençoador. Todo o ambiente é muito especial. Até o ensaio com os meninos, conhecer os meninos, foi demais. Uma bagunça, meu Deus, eu não estava lá. Uma responsabilidade que eu não estava lá. E eu sou muito grata mesmo. Obrigada a você pela participação, pela presença de Deus que você leva às pessoas. Que Deus te use cada vez mais, te leve mais longe, tá bom? Agora eu vou chamar os meninos. Vem, pode vir os meninos. A gente vai ali pro ladinho, ouvi-los cantar. Então quebrem tudo após os meninos. Meninos, são todos. Menina também, meninos e menina. Arrasta tudo aí, em casa agora. Louva o nome do Senhor Jesus com eles. Acabando, a gente já vai pro VTzinho, tá bom? Dos anjos sempre eu te louvarei, te louvarei. Mesmo estando em guerra, tô celebrando minha vitória. Eu te louvarei, te louvarei. Sobre toda a terra, novos sons se ouvirá. Tua força pra continuar. Deus, que maravilha de louvar, de louvar, de louvar. Eu entro na tua presença pra receber o teu poder. E quanto mais o tempo passa, mais quero ter. Fogo cai, a igreja na presença dos homens, na presença dos anjos, Senhor. Eu te louvarei, mesmo estando em guerra, vão ser lembrando minha vitória. Eu te louvarei, te louvarei. Sobre toda a terra, novo som se ouvirá, tua alegria, força pra continuar. Deus de maravilha, de maravilha, de louvar, de louvar, de louvar. Eu entro na tua presença pra receber o teu poder. Quanto mais o tempo passa, mais quero Deus. O povo vai, a igreja canta, inimigo vai achando. Povo e glória nas cabeças, mil graus de unção, mil graus de unção. Som da festa vai subir, tua glória me acerá, se ouvirá um novo som de aleluia. Som da festa vai subir, sua glória descerá, se ouvirá um novo som de aleluia. Som da festa vai subir, sua glória descerá, se ouvirá um novo som de aleluia. Som da festa vai subir, sua glória descerá, se ouvirá um novo som de aleluia. Som da festa vai subir, sua glória descerá, se ouvirá um novo som de aleluia. Som da festa vai subir, sua glória descerá, se ouvirá um novo som de aleluia. Aleluia. Meu nome é Thalita. Durante alguns anos da minha vida eu vivi em depressão, mas através do programa de televisão aqui da Igreja Mundial, assistindo o apóstolo, Jesus me libertou. E hoje eu estou livre, para a glória de Deus. Eu levava uma vida normal, fazia faculdade, trabalhava. Um certo dia aconteceu que comecei a ter várias crises de ansiedade, primeiro, no começo, e começou a piorar essas crises. Comecei a ter ataque de pânico e isso começou a piorar ao ponto de eu não conseguir mais sair de casa. Eu ficava só jogada em cima da cama, muitas vezes eu chorava e não sabia por que eu estava chorando. Não conseguia mais trabalhar, não conseguia mais fazer nada, meus planos, meus projetos pararam ali. Eu não conseguia, não tinha força, não tinha ânimo nem para responder. Às vezes minha mãe perguntava se eu tinha comido alguma coisa, se eu precisava de alguma coisa, e eu nem olhar para ela, não olhava, não conseguia responder, não tinha ânimo para falar, não tinha alegria para falar, não tinha vontade de conversar. Dentro da minha casa, quando eu estava jogada no meu quarto, chorando, deitada, a minha família não entendia, mas na verdade eu não conseguia explicar o que estava se passando no meu coração, na minha mente. As poucas vezes que eu conseguia sair de casa, né, eu tinha medo de ir para a rua porque eu tinha medo do que eu poderia fazer comigo mesma. Porque eu não queria morrer, mas eu tinha o desejo, o pensamento de morte vinha na minha cabeça muito forte e eu não sabia se eu tinha força para suportar aquilo. Então eu tinha medo de sair na rua, medo de me jogar na frente de carro, porque toda vez que eu saía e via os carros, vinha aquele pensamento na minha cabeça, porque se não se joga, a sua vida não vai para frente, você não vai conseguir, você não vai conquistar nada, Deus não está te ouvindo, não está com você, porque aquilo só ia piorando, ia se agravando, as crises iam ficando mais graves, mais constantes, e eu não conseguia sair daquilo sozinha. Foi quando minha mãe falou do programa de televisão da igreja. Eu comecei a assistir, porque se eu não assistisse, eu não conseguia dormir, eu não conseguia ficar bem durante o dia. Eu precisava ouvir a mensagem que o apóstolo falava, aquilo acalmava meu coração. Quando eu tinha os ataques de pânico, as crises, que vinha pensamento de morte na minha cabeça, de pegar a faca, de cortar os pulsos, de cortar a garganta, todo pensamento de morte que você pode imaginar, terrível, eu tinha. Você sabia que sua esperança está tocando o coração de Deus, né? Até que eu fui orando com o apóstolo na televisão, toda a oração que ele fazia, eu fazia junto com ele. E foi ele que começou a mudar. Eu consegui, tive força para vir. Eu queria ser liberta e queria uma mudança mesmo. Eu comecei a vir no culto, assistir o apóstolo. E para uma pessoa que não saía de casa, vivia chorando, eu não conseguia nem olhar nos olhos de ninguém para conversar. Para uma pessoa que era dessa maneira, hoje eu saio nas ruas para evangelizar, falo com pessoas que eu nem conheço. Antes eu não falava nem com a minha própria mãe em casa, não conseguia responder. Eu agradeço a Deus por ter encontrado a Igreja Mundial do Poder de Deus, essa programação abençoada que Deus colocou nas nossas vidas só para nos abençoar. E hoje eu falo com qualquer um e falo do amor de Deus e do que Ele fez na minha vida. Aprendi o que eu recebi de graça, hoje de graça eu posso dar para outras pessoas, para a glória de Deus. Dia 12 de outubro, esperamos por você para viver um dia inesquecível. A Cidade Mundial do Brás vai virar uma grande festa. Você e toda a sua família estão convidados a comemorar o Dia das Crianças juntinho com a gente. A partir das 14 horas, muitas brincadeiras, presentes e guloseimas esperarão por você. E claro, muita música e a palavra de Deus que não pode faltar. Eu e minha banda vamos agitar a meninada e esse dia vai ser inesquecível. Uma linda mensagem de Deus para todos vocês. E que o Senhor Jesus, com certeza, vai fazer brotar essa semente no seu coração. Então, não perca tempo. Avise todos aí que dia 12 de outubro comemoraremos juntos, sim, o Dia das Crianças, em uma linda festa para o nosso Senhor Jesus. Deixai vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino dos céus. Dia 12, estaremos esperando todos vocês para esse grande encontro aí. Muitos louvores com a criançada. E vai ser um dia lindo, hein? Inesquecível. Agora, eu gostaria de receber aqui no Eu Transpiro Adoração. Pode baixar o meu um pouquinho agora. Gostaria de receber aqui no nosso cantinho da adoração esse querido, canta demais e que vai também continuar aí. A gente já estava, com certeza, abençoando aí os lares através do nosso louvor, da presença do Senhor Jesus, da oportunidade de estar adorando a Ele, e Ele vai continuar, hein? Continuar adorando a Deus, aqui no Eu Transpiro Adoração. Eu gostaria que vocês aí em casa recebessem com muito carinho e que o Senhor Jesus continue tocando na sua vida, no seu coração. Júlio César, no Eu Transpiro Adoração, boa noite. Boa noite, Liliana, tudo bem? Tudo bem, um prazer ter vocês aqui. Prazer é todo meu estar aqui. Todo nosso, né? Verdade, amei o cenário, estou sendo muito bem tratado, tá tudo muito lindo, maravilhoso, Deus abençoe você. É bem simples, mas é de todo o nosso coração, que o Senhor Jesus te use muito para abençoar essa noite aí. Quem você está alcançando hoje, tá bom? Fica à vontade. Vai ser uma noite abençoada. Vamos juntos adorar e celebrar o nome do Senhor. Vamos louvar. Yeah. A Ele a honra, a Ele a glória. Deus toda honra, a Deus toda glória, a Deus toda honra, a Ele o domínio e o poder, a Deus toda honra, a Deus toda glória, a Deus toda honra, a Ele o domínio, te louvarei. Te exaltarei, ó Pai, pois Tu és, só Tu és. Te amo, te adoro pra sempre e sempre. Como eu te amo, te adoro pra sempre e sempre. A Deus toda honra, a Deus toda glória. A Deus toda honra, a Ele o domínio, o poder, a Deus toda honra, toda glória seja dada a Ti. A Deus toda honra, a Ele te louvarei, te exaltarei, ó Pai. Te amo, te adoro pra sempre e sempre. Como eu te amo, te adoro pra sempre e sempre. Oh, te amo, te adoro, Pai. Te amo, Deus, Tu és tudo para mim. Oh, Deus, Deus, te amo, Deus, Tu és tudo para mim, Tu és, oh, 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 come on, oh, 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 Tu és santo, poderoso Deus. Alfa e Ômega, és tudo para mim, para sempre e sempre. Tu és santo, é poderoso Deus. Tu és Alfa e Ômega, és tudo para mim, para sempre. Cante, oh, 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 as palmas, oh. Seja dada a Ti. Aleluia, aleluia. Que noite maravilhosa, que noite maravilhosa. Deus está neste lugar. Estou muito feliz, eu tenho certeza que o Espírito Santo vai te alcançar onde você estiver. E eu tenho certeza que a resposta vai vir, a cura que você precisa vai chegar até a sua casa. Receba aí em nome do Senhor Jesus. Toda honra, toda glória seja dada a Ti. Deus, Tu és santo, Pai, Tu és, yeah. Pai nosso do céu, santo Teu nome, Teu reino buscamos, Tua vontade seja feita na terra como é no céu. Céu descer na terra como é no céu, deixa o céu descer, deixa o céu descer pro milagre acontecer. O céu precisa descer. Oh, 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 oh. A Ele a honra, a Ele a glória, a Ele, a Ele. Pai nosso do céu, santo nome, Teu reino buscamos, Tua vontade seja feita na terra como é no céu. Céu descer na terra como é no céu, deixa o céu descer, deixa o céu descer. Leva-me mais perto, onde eu te encontro, no lugar secreto, aos teus pés me rendo, pois a tua glória quero ver. Tudo que eu mais quero, glória, com Tua glória, Tua majestade é real. É. Aos teus pés me rendo, Deus, me rendo, Deus. Aos teus pés, aos teus pés, aos teus pés. A palavra do Senhor diz que o choro ele pode durar uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu quero dizer para você, tudo que você está vivendo faz parte do processo para Deus te abençoar. Eu não sei qual é o seu problema, eu não sei qual é a sua dificuldade, mas eu quero te dizer que Deus tem um Deus Todo-Poderoso que muda situações, que muda história. E Ele vai invadir a sua casa, Ele vai invadir seu lar, Ele quer transformar a tua vida. Ele é Deus, Ele pode. Eu quero dar um recado para você. Adore hoje e não se preocupe com amanhã. Sabe por quê? Porque Ele vive. Posso crer no amanhã, porque Ele vive. Temor não há mais. Sei, eu sei que a minha vida, que a minha história, que os meus sonhos está nas mãos. Eu vou profetizar. A tua família está nas mãos. Os teus sonhos estão nas mãos. A tua empresa está nas mãos. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida, está nas mãos, está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. A Ele a honra, a Ele a glória, todo o poder, a Ele, toda a honra, toda a glória, seja dada a Ti, seja dada a Ti. Quer música boa? Tem. Quer gente que toca pra caramba? Tem. Quer presença de Deus? Tem, mais ainda. Meu Deus! Faltou a... que você sempre canta também. Eu vou terminar com ela, eu acho, em amor de Deus. Não. Santo. Por favor. Santo. Santo é o Senhor Deus poderoso, digno de louvor, digno de louvor. Tu és santo, tu és santo. É o Senhor Deus, digno de louvor, digno de louvor, louvor, louvor. Tu és o Alfa, tu és o Ômega, tu és um Deus Todo-Poderoso que cura, que liberta e está aqui, e está aqui. Digno de louvor, digno de louvor. Amém. Ó, posso falar uma coisa? Fale. Tipo assim, tirando que eu tô perto de você, tem um cara, tem uma galera aqui que canta muito. Então, tipo, eu tô pressionado aqui. Não, quem fica pressionada sou eu. Ó, olha a minha situação. O Silas tá aqui. Tá, a Rayssa tá aqui. Ó, tá todo mundo aí. Então, tipo assim... Tá todo mundo. Tá uma pressão total. Vocês não estão vendo, mas tem uma pressão. Tem uma galera aqui pesado, choco, tá? Que é só galérico, só fenômeno tá aqui, gente. Não posso deixar de falar da minha banda. Não, pelo amor de Deus. Lucas Salvino. Pizé Bess. Henrique Marcelino na batera, Digo Souza na guitarra, e aqui tocando sax Marcelo Oliver. E Júlio César. Júlio César. Não posso deixar de honrar os meus amigos que estão aqui. Elias Teclas, fenomenal parceiro. Tecladista da Jéssica Augusto tá aí. Meu produtor Juliano tá aí. A minha namorada, até a minha futura esposa tá aqui hoje. Tô muito feliz. E tem bastante amigo. Então, eu tô bem em casa. Tô feliz demais. Tá em casa. Foi um prazer. Foi muito rápido, gente. Eu também acho. Poxa. Eu acho que pode me chamar de novo, viu? Eu também acho. Uma próxima vigília, tá? Já tá combinado. Tudo certo. Fala no microfone para eu deixar registrado. Certo. Já tá tudo certo. Para eu usar contra vocês. Pronto. Agora já foi. Tá registrado. Porque foi muito rápido. Quando é muito bom, assim, passa muito rápido, né? É verdade, né? Poxa, mas foi muito bom mesmo, viu? Meninos todos, muito obrigada a você. Um prazer te ter aqui cantando. O prazer é todo meu. Irmão do Valber, né? Cadê o Rafa? Make. Olha o irmão do Valber. É o Valber. Um abraço. Sempre pareço com alguém, gente. É engraçado. Um abraço, Valber. Ô, Gil, posso mandar um abraço aqui? Claro. Antes que eu esqueça. Mandar um abraço para a galera do escritório da Amplitude a Aninha, que fez o contato, tudo aí. Agradecer. Obrigado, viu, Aninha? Deus abençoe aí. Que postaram lá, eu vi, curti. Que Deus abençoe vocês. Que Deus abençoe a sua vida, a toda a galera aí. Te dê mais inspiração, mais força nos caminhos do Senhor Jesus. Amém. Que vocês consigam ir muito além do que imaginam. Amém. Na carreira da fé. Tá bom? Foi um prazer ter vocês aqui. É meu, agora sim, vamos fechar com chave de ouro. Vou levantar para dançar, levanta, né? Levanta aí, que agora vai ter que balançar. Então, você que está em casa aí, arrasta o sofá, tá? Agora à noite, arrasta o sofá que você vai balançar, tá? Bora lá. O amor de Deus invadiu meu ser. O amor de Deus invadiu meu ser. Eu transpiro adoração. É! Balança aí, balança aí. Oh. O amor de Deus invadiu meu ser, mudou o meu viver, meu modo de andar. Como explicar esse amor tão real que me encheu de paz, trazendo-me a salvação? O amor de Deus invadiu meu ser, mudou o meu viver, meu modo de andar. Como explicar que me encheu de paz, trazendo-me a salvação? Pensei em desistir. Vem, Silas. Cheguei até cair, mas Deus me levantou. Hoje eu danço, me balanço, te exaltando pelo teu amor. Balança aí, deixa teu corpo, irmão. Não cruze os braços, Deus é merecedor. Mãozinha pra cima, mãozinha pra cima. Balança aí, deixa teu corpo, irmão. Não cruze os braços, Deus é merecedor de toda adoração. Uou, hey, as palmas, as palmas. Yeah, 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 yeah. O amor de Deus invadiu meu ser, mudou o meu vida, fazendo-me a salvação. Pensei em desistir, cheguei até cair, mas Deus me levantou. Hoje eu danço, me balanço, te exaltando pelo teu amor, teu amor. Pensei. Deus é merecedor, mãozinha pra cima, mãozinha pra cima, balança. Não cruze os braços, Deus é merecedor. Só balance, balance. Fiquem com Deus!